Boa noite a todos. Hoje, em primeiro lugar, vou fazer uma observação que hoje é um dia especial pela quantidade de gente jovem, de alunos que está aqui. É bom que o Leandro pode dar uma aula, lembrando que as aulas são os melhores momentos de troca de conhecimento, de aprendizado, etc. Agora, também, não estou deixando de saudar os frequentadores, que já não são assim tão jovens, não são alunos, né? Tem também quem já, mas que foram e continuam aprendendo, frequentando a academia. Eu vou dizer que nós ficamos muito felizes com a presença de vocês todos, e especialmente com a presença do Leandro, que está voltando, né? Você já veio aqui em outros. Naquele evento sobre clarice de clarice, você estava aqui no ano passado, né? Apresentando, mesmo que o Leandro nasceu no Rio de Janeiro, né? Tematicamente, né? Eu não vou ficar falando, né? Lógico, Leandro que vai falar. E lembrando que esse evento faz parte da série, né? Que se chama Livro do Mês na Academia. Cada mês a gente destaca um livro. Nesse caso é bom, porque é o momento do lançamento também. E a ideia é de diversificar, né, nessa escolha dos livros e priorizar essas coisas boas que vão sair. Eu vou também cumprimentar quem vai assistir depois na internet. A gente tem o evento presencial, é importante isso, né, de sair de casa para ir numa coisa e não ficar só assistindo à distância. Embora, né, a complementação é assistir depois o que fica na internet, assistir ou assistir de novo, né, que é uma coisa como se fosse formando uma biblioteca, com apresentações assim ao vivo. Bom, então, Leandro, bom ter você aqui de novo. Agradeço em nome da academia e você está com a palavra. Obrigado, Jacinto. Mas já é a quinta vez que eu sento aqui nessa mesa da Academia Mineira de Letras e hoje um prazer triplicado por ter meus alunos aqui. Né? Então, bem, o Jacinto falou, é muito aluno e ex-aluno meu que está aqui sentado. Eu já sei, semana passada, eu andei pegando umas listas de e-mails lá da faculdade e aí mandei para todo mundo, pesquei todo mundo. Então, assim, foi uma forma de eu também rever os meninos. Assim, que era bastante tempo que eu não os vi, né? Alguns aqui foram meus alunos já alguns semestres atrás. Bem, meninos, aí para vocês, meninas, vamos relembrar um pouco as nossas aulas, os nossos encontros. Vamos relembrar um pouco, né? Eu tô aqui nas cabecinhas, assim, porque foi um pouco mesmo da gente revigorar as nossas discussões, os nossos debates em sala de aula. E, claro, acrescentando um pouco da pesquisa que deu esse livro, que agora o resultado é esse livro, que é um livro que, de uma certa forma, é um pouco da revisão da minha vida profissional. Não estou me aposentando ainda, né, não estou no finalzinho, mas são 25 anos de trabalho, são 25 anos de pesquisa na área de arquivos e correspondência. Bom, já que sou professor de teoria literária,
dentro da teoria literária, dentro dos estudos literários, a área que pesquisa arquivos de correspondência de escritores é uma área que se chama epistolografia. Então, epistolografia já é uma área definida dos estudos literários, epistolografia, que vem de epístola, carta, né? Então, é uma área nos estudos literários que só trabalha, investiga correspondência de escritores, de escritoras, arquivos de criação. E o Brasil, no caso, a literatura brasileira, a nossa literatura, ela sempre publicou cartas. Então, é um erro dizer que nos últimos anos que as cartas estão saindo dos arquivos, é um erro. A grande comprovação disso é aquela correspondência que o Graça Aranha organizou do Machado de Assis com o Joaquim Nabuco. Então, a correspondência do Graça Aranha, que o Graça Aranha organizou as cartas do Joaquim Nabuco com o Machado de Assis, é um livro de 1923. Então, desde a década de 20 e até um pouco antes da década de 20, a gente vem publicando cartas na literatura brasileira. Qual a diferença? Essas cartas em geral, essas correspondências em geral, elas eram publicadas apenas se publicando o texto da carta, ou seja, apenas publicando a epístola em si. Não era muito comum, décadas e décadas atrás, o pesquisador organizar e organizar de forma sistemática ou sistematizada, o que, que é isso? Fazendo uma bela de uma pesquisa para notas de rodapé, ensaios introdutórios, a diferenciação entre nota descritiva e nota explicativa, um trabalho que se faz com o manuscrito, com o documento, tipo de papel, dimensões, tipo de letra, se é caligrafia, se é datiloscrito, se é manuscrito, que tipo de manuscrito, enfim, todo esse trabalho técnico, por incrível que possa parecer, nos estudos literários do Brasil tem algo perto de uns 30 anos, por incrível que possa parecer, é algo novo. Então a gente publica cartas desde, na minha opinião, já no final do século XIX já tem algumas publicações, mas dessa forma sistematizada, pensada nas universidades, é relativamente novo. E a gente tem um certo marco inicial, fundador dessa epistolografia brasileira, que é a coleção da correspondência do Mário de Andrade, publicada pela USP, lá em São Paulo. Vocês sabem que o Mário, quando morre, em 1945, o Mário deixa em testamento, o Mário de Andrade deixa em testamento, que o arquivo dele de correspondência só poderia ser aberto 50 anos depois da morte dele. Então ele morre em 45, 50 anos deu 95. Então, em 95, que o IEB, o Instituto de Estudos Brasileiros da USP, abre o arquivo do Mário de Andrade e começa a processar as 7.200 cartas que o Mário deixou no arquivo dele. Então, começa a processar em 95, quando completa 50 anos da morte dele. Em 2000, sai o primeiro volume, que é a coleção, que é a correspondência do Mário de Andrade com o Manuel Bandeira, que é um livrão de 600 páginas, que são 400 e poucas cartas entre o Mário e o Manuel Bandeira. Então, a equipe do IEB, na época, era comandada, coordenada pela Tele Ancona Lopes, que foi diretora há muitos anos lá do IEB. A Tele Ancona Lopes, ela então cria essa equipe e ela precisa trabalhar uma metodologia. O que é uma metodologia? De sistematização de estudos de correspondência. Ela segue o quê? A metodologia usada pelo ITEM. O ITEM é o Instituto de Manuscritos Literários de Paris, lá na França, que vinha desde os anos 50 organizando e publicando a correspondência do Balzac. Só que a correspondência do Balzac ela é imensa, ela é de 35 mil cartas. O arquivo tem de 35 mil cartas do Balzac. Então aquilo começou nos anos 60 e vem até hoje. Ainda tem coisa do Balzac para ser publicado. Então esse instituto adquiriu uma grande, na minha opinião, experiência do ponto de vista de metodologia, de organização de cartas, de correspondência, que foi o que o pessoal da USP no ano 2000 seguiu para começar a correspondência do Mário de Andrade. Então a gente costuma dizer que a partir, né, desse parâmetro que a USP deu, e depois logo foi desenvolvido aqui em BH, na UFMG, com a professora Eneida Maria de Souza, em 2001, quando a Eneida começa a publicar algumas cartas, algumas correspondências, especialmente da Iqueta Lisboa. Então a Eneida, por quê? Os meninos que são lá da UFMG sabem que nós temos na UFMG o acervo dos escritores mineiros, que, do qual fui diretor até por 5 anos no acervo, pertence à nossa Faculdade de Letras e é uma mega instituição com mais de 70 mil documentos salvaguardados e arquivados no acervo. Então, com isso, a Eneida, em 2001, cria também uma comissão, cria um grupo, cria um,
uma equipe de pesquisa com os alunos, especialmente da pós-graduação da UFMG, e também começa a sistematizar a partir do arquivo da Henriqueta Lisboa e um pouco alguma coisa do Murilo Rubião, mas a Henriqueta ficou mais no arquivo da Henriqueta Lisboa. Conclusão, o tempo foi passando e então a gente foi adquirindo, na minha opinião, uma experiência metodológica com a pesquisa de cartas no Brasil, na minha opinião, com essas duas instituições, o acervo dos editores mineiros, da UFMG, e o IEB, da USP, lá em São Paulo. Ora, em 99, eu sou aluno de mestrado na PUC do Rio. Eu passei no concurso para mestrado em 98, e em 99 eu começo meu mestrado na PUC Rio. E naquela época, já se deve se lembrar que o mestrado, eu ainda peguei o mestrado de 3 anos, e o doutorado de 5 anos, né? Depois diminuiu, né? O mestrado para 2, o doutorado para 4, ainda peguei a legislação no mestrado de 3 anos. Isso que eu comecei em 99, em 2001, eu tinha que já estar defendendo 2002 no máximo. Eu sei o quê? O que pesquisar? O que fazer? Né? O que estudar? Tem um milhão de opções. Eu sempre gostei muito de arquivo, embora não seja arquivista de formação, mas eu sempre gostei muito de material, de documento, de fotografias antigas, de revista antiga, sabe, de material velho mesmo, eu adoro, que me deixa feliz, é me botar no meio, sabe, de papel antigo, papel rasgado pelo tempo, manchado por caneta de tinteiro, realmente assim, eu fico feliz, eu me deixa alegre, né? Então, eu sempre gostei muito dessa parte de arquivo, e o meu orientador na época, na PUC, professor Gilberto Mendonça Teres, falou assim, olha, isso foi em 99, está para ser lançada a correspondência do Mário de Andrade com o Manuel Bandeira, que ela saiu em 2000, mas em 99 a gente já sabia que ela ia ser lançada. Mas então vai ser esse o tempo da minha dissertação de mestrado. E foi, o meu mestrado foi sobre as cartas do Mário com o Bandeira, que tinha acabado de ser publicado em fevereiro, eu defendi no final do ano, fiz uma dissertação de mestrado por praticamente um ano, né? 24 horas, escrevendo para aproveitar aquela recém-publicação. De lá para cá, eu nunca mais parei com estudos de cartas, nunca mais parei com estudos de correspondência. Então, foi o doutorado, o primeiro pós-doutorado, o segundo pós-doutorado, aí depois passo no concurso para a UFMG, as minhas orientações na graduação, na pós-graduação, iniciação científica, fui diretor do acervo por 5 anos. Então, sempre trabalhando nessa área que nós chamamos hoje em dia, já com uma certeza, que se chama epistolografia. E eu costumo avançar um pouco mais a relação da epistolografia com os estudos literários. Aí é a segunda parte do que eu queria falar com vocês. Hoje saiu uma matéria do Estado de Minas sobre o lançamento do livro aqui, né? Saiu hoje. E aí o rapaz, que foi o jornalista que fez a matéria, ele me ligou uns dias atrás até para fazer uma entrevista e montar a matéria que saiu hoje do Estado de Minas. Aí ele perguntou assim, por que estudar cartas numa época em que ninguém escreve mais cartas? De fato, quer queira, quer não, carta hoje em dia, missiva, a gente também chama carta de missiva, carta, missiva, epístola, é tudo sinônimo, virou uma espécie de museu de escrita, museu da grafia. Ninguém hoje escreve uma carta assim, no sentido assim, eu tenho um amigo meu que mora lá em Rondônia, eu vou mandar uma carta para ele para saber como é que ele está. Não, gente, já vai pegar o celular, vai mandar um zap, né? Vai mandar um e-mail. Assim, eu não sou nostálgico nesse ponto. Por quê? Porque a carta, ela pressupõe uma liturgia. O que era a liturgia? Você tinha que pegar um papel. Antigamente existia até uma coisa chamada papel de carta, que eram papéis que a gente comprava na papelaria para fazer a carta. Então você tinha que escrever. Em geral, muita gente passava limpo. Aí você tinha que ter passado na papelaria para comprar um envelope, envelopar, levar até a agência do correio, postar, rezar para Deus para que ela não fosse extraviada. E a resposta chegava quase um mês depois. O mundo de hoje não permite mais isso, não permite mais essa liturgia. Nossa noção do tempo é uma noção muito diferente hoje em dia. Hoje em dia é tudo no instantâneo da coisa. Então, se alguém manda carta, até um pouquíssimo tempo atrás eu dizia que os correios hoje em dia só trazem contas para a gente pagar. Mas hoje em dia nem conta, que estão mandando código de barra. Estão descontando direto na conta corrente, a gente manda Pix e paga a conta. Então, assim, nem correio funciona mais para mandar conta para a gente. Então,
quem escreve carta hoje em dia escreve de uma forma talvez muito... Ah, não, eu quero escrever uma coisa bonita, desenhar e mandar aquilo meio que de propósito, vamos dizer assim, para alguém. Mas não mais com aquele sentido de troca de informações como era antigamente. Então, realmente, carta hoje em dia é um objeto de pesquisa. E ainda bem que existem os acervos que salvaguardam. Por exemplo, aqui na própria academia, nós temos aqui um arquivo gigantesco aqui de cartas. E por que se pesquisa tanta carta? Por que se publica ultimamente tanta correspondência no Brasil? Se vocês irem para o Google e jogar lá, livro, cartas, livro, correspondência, é uma quantidade de títulos nos últimos anos que tem aparecido. Por quê? Porque eu acho que a correspondência, as cartas, no caso dos escritores, é o meu recorte de análise, cartas de escritores, as cartas, a correspondência entre os escritores ajuda a entender os bastidores da criação literária. Os bastidores da criação literária. O lado B da criação. E o lado B que eu falo é o outro lado, que, por exemplo, Manuel Bandeira e Mário de Andrade. Das mais de 400 cartas, 36 cartas são apenas para discutir Macunaíma. O Mário de Andrade escrevia Macunaíma e mandava pedaços, fragmentos do Macunaíma para o Manuel Bandeira lá no Rio de Janeiro. E o Mário cometeu uma das coisas mais loucas e que não foi extraviado. Ele mandou depois o manuscrito original do Macunaíma para o Manuel Bandeira analisar. E o Manuel Bandeira achou uma porcaria, o capítulo 9, que se chama Carta para as Icamiabas, que é um dos melhores capítulos de Macunaíma, eu acho, né? O Manuel Bandeira escreveu, o Manuel Bandeira falou assim, isso não é literatura, isso é lixo. Ele falou, o termo é esse, isso não é literatura, isso é lixo. Macunaíma, hein? Macunaíma. Que vocês aí leram comigo em sala de aula. Eu já li tudo, literatura brasileira, eu volto eles para ler Macunaíma, né? E a Carta para as Icamiabas, o Manuel Bandeira, no original, que está lá no IEB, lá na USP, ele rabisca o capítulo da Carta para as Icamiabas e escreve assim, ao lado, uma porcaria. Isso não vale nada. Isso não serve para... O Manuel Bandeira escrevendo no manuscrito de Macunaíma. Isso não serve para nada. Isso não é índio, no caso Macunaíma. Isso não é índio. Isso é um híbrido. Ótimo, porque isso mesmo, Macunaíma, ele não é nem índio, nem negro, nem branco, nem amarelo, nem nada. Ele é um híbrido mesmo, né? Então, é para vocês perceberem, 36 cartas apenas para discutir Macunaíma. Na correspondência do mesmo Mário de Andrade com Carlos Drummond de Andrade, são mais de 10 cartas em que o Mário dá uma verdadeira aula para o Drummond, explicando ao Drummond o que era ser brasileiro, o que era ser modernista e qual era a função de escritor modernista em plena década de 20 no Brasil. E o Drummond escrevendo para ele que se sentia vergonha de ser brasileiro e que pior do que ser brasileiro era morar em Itabira. Né? Ou seja, o Drummond escreve isso, ou seja, está lá escrito, pior do que ser brasileiro era morar em Itabira. Porque, segundo ele, era um chão de pessoas que não liam, que não estudavam, de pessoas, né, assim, completamente... ele usa o termo, né, assim, chulas de conhecimento. E o Mário fala, mas é neste chão que você tem que escrever, é nessa terra que você tem que transformar, é nesse lugar que você, como escritor, tem que exercer a sua diferença, o seu diferencial, vamos dizer assim. Ora, tudo isso nos ajuda a compreender as dinâmicas do processo de criação. Isso tudo nos ajuda a compreender as mudanças da cabeça do escritor, da escritora. Isso tudo nos ajuda a perceber o seguinte, que paralelo à obra que foi publicada, aquele livro que a gente tem lá na livraria para comprar, existe todo um debate, uma discussão sobre literatura nessas cartas, nessas correspondências, nesses arquivos. Eu costumo dizer que existe uma literatura brasileira publicada em livro, existe uma literatura brasileira dos arquivos. E essa literatura brasileira dos arquivos são essas que começam a sair a partir das nossas pesquisas e outras coisas que estão guardadas por aí que a gente não sabe, a gente não tem ideia o que tem por aí. Por exemplo, na Feira de Antiguidades do Rio de Janeiro, que acontece todo domingo na Praça 15, no Rio de Janeiro, uma parte da Feira de Antiguidades é de manuscritos. Então tem a parte de móveis, de louças, e tem uma parte que é de manuscritos e livros, documentos antigos. Um dia dessa, uma pessoa deu uma sorte que comprou um pacote de manuscritos, porque lá é assim, você compra pacotes, você não sabe o que vem ali dentro. Então, assim, você tem lá um monte amarrado, e você compra, sei lá, R$50, R$100, R$200. O sujeito, um dia desse, teve uma reportagem no Globo, que ele compra um maço desses documentos, e ele em casa, ele comprou por R$35 um maço de documentos. Quando ele chega em casa, no meio daquela confusão toda, no meio daquela documentação toda, tinha 8 cartas da Cecília Meirelles. Para quem?
para Henriqueta Lisboa, que era muito amiga dela aqui em BH. Então o sujeito compra isso a R$35. Ou seja, é só para vocês perceberem como que muita coisa está sendo publicada nos últimos anos em função dessas descobertas ao acaso, que é o caso, mas principalmente dos programas de pós-graduação, as pesquisas nossas com os nossos alunos, não só da pós, como os alunos da graduação também, que estão um exemplo fabuloso. E com isso a gente vai o quê? Revigorando os estudos literários brasileiros a partir dessas fontes documentais que, volto a dizer, inéditas, na maioria das vezes são inéditas, e que eu acho que nos ajudam a repensar a própria história da literatura brasileira, a própria noção de cânone literário. Por que a noção de cânone literário? Exemplo, no final desse ano agora, de 2024, vai sair a correspondência entre Alceu Amoroso Lima e Murilo Mendes, que eu organizei. Consegui terminar até o ano passado, então a editora vai ser pela Indústria também lá em São Paulo. A Indústria vai conseguir lançar até o final desse ano, 2024. Então são 176 cartas entre Murilo Mendes e o crítico literário Alceu Amoroso Lima. Mas quando eu falo que uma correspondência pode reavaliar o cânone, por quê? Porque quando eu estava no processo de organização, então o arquivo do Murilo Mendes, uma parte dele está em Juiz de Fora, no Museu de Arte Murilo Mendes, tá? O FJF. E o arquivo do Alceu está em Petrópolis, lá no Rio de Janeiro. Então, as cartas do Murilo, o Alceu, estão em Petrópolis. Quando eu comecei a virar do avesso, né, o fundo arquivístico do Alceu, para entender, inventariar o que o Murilo Mendes mandava para ele, eu não encontro só cartas do Murilo Mendes para o Alceu. Encontrei também poemas. Encontrei 39 poemas do Murilo Mendes no meio das cartas, dobrado junto com as cartas, ou às vezes escrito no próprio texto. Às vezes o escritor escreve a carta e às vezes no verso ele escreve um poema. E esses poemas, esses 39 poemas, não foram publicados em nenhum livro do Murilo Mendes, não saiu na obra completa do Murilo, não saiu em nenhum livro ao longo dos anos. Por qual razão? Porque a maioria são poemas eróticos e alguns pornográficos. E o Murilo, ele é conhecido da literatura brasileira por ser um poeta católico. Então, como é que o sujeito é um poeta católico e vai publicar poema? E quando eu falo poema pornográfico, é pornográfico mesmo, assim, é de baixaria mesmo. Que uma coisa é a poesia erótica, a literatura clássica está cheia. E outra coisa é a poesia pornográfica, com todos os palavrões e apelidos que as coisas têm, que vocês podem imaginar, do Murilo Mendes. Ou seja, e aí o Murilo, ele construiu uma persona literária como um poeta religioso, católico, um pouco surrealista em alguns momentos, mas dentro de um universo da intelectualidade católica dos anos 30, 40. E o Alceu recebeu aquilo do Murilo e não deixou o Murilo publicar, mas o Alceu também não jogou fora. Conclusão, ficou no arquivo do Alceu lá em Petrópolis até o ano passado. Aí vem um fofoqueiro, né? Ou seja, pesquisador de carta, de correspondência. Nós somos fofoqueiros, né, alinhados, somos voyeur, porque não deixa de ser uma pesquisa voyeurística. O leitor de carta é um leitor voyeurista, né? É um leitor voyeur, é um leitor que quer entrar um pouco pelo buraco da fechadura, ele quer saber um pouco o que tem do outro lado, né? O leitor de carta, o pesquisador de cartas, ele também quer saber um pouco do íntimo de quem manda e de quem recebe carta. Tem isso também, tem um pouco desse sentimento também. Quando eu me deparei com aquele monte de poema do Murilo, eu disse, Jesus amado, eu tenho certeza que isso nunca foi publicado. Eu conheço bem a obra do Murilo, já orientei coisa de doutorado, mestrado sobre o Murilo. E aí eu comecei a pegar os livros do Murilo, que eu tenho todos lá em casa, e a obra completa dele, que a Luciana Stanley Pink fez aquela obra completa pela Aguilar. Eu fui assim, literalmente, página a página, e não estava publicado. Conclusão, poemas inéditos. Então, quando você publica, vai sair publicado no final desse ano, quando você publica um negócio desse, você, inclusive, você obriga que a historiografia literária repense quem foi Murilo Mendes, que o cânon literário vai ter que admitir que Murilo também publicou e escreveu esse tipo de poesia. Então, com isso, a gente vai o quê? Revigorando os estudos literários. E alguém sempre pergunta, mas tem sentido fazer isso? Tem. Para isso existe a investigação, para isso existe a pesquisa, para isso existe vocês que são alunos, nós que somos professores, que nos preparamos, né, para
para isso, e vocês estão se preparando para isso, no caso, tem aluno aqui, que é para isso que a gente está na universidade, inclusive, para produzir conhecimento, transformar conhecimento, ressignificar fontes. A pesquisa de cartas é uma pesquisa de ressignificação de fontes, ressignificação da ideia de documento, inclusive. Né? Você ressignifica o que é um documento. Exemplo, um arquivo que nós temos lá na UFMG, da Laís Corrêa de Araújo, mãe da professora Miriam Ávila, que não sei se foi professora de alguns de vocês aqui. A Miriam se aposentou, teve aqui agora há pouco. A mãe dela, Laís Corrêa de Araújo, e o pai dela, o Afonso Ávila, foram dois grandes nomes da literatura mineira aqui nos anos 50, 60, 70, principalmente 60 e 70, mais ainda. E o arquivo da Laís, que chegou alguns anos atrás lá na UFMG, tem correspondência dela com tudo que é gente do Brasil e do mundo, especialmente a correspondência dela com mulheres feministas, ligadas ao início do movimento feminista no Brasil e até fora do Brasil. Então, por exemplo, se alguém tiver interesse por esse assunto e pegar essa dimensão, essa fatia do arquivo da Laís, vai descobrir ou uma outra Laís, ou inclusive ressignificar a própria ideia de movimento feminista em BH nos anos 60 e 70. Né? E as cartas dela, por exemplo, com a Lúcia Machado de Almeida, são espetaculares nesse sentido, as duas discutindo. Ou a própria correspondência da Laís com a Cecília Meirelles, que a Laís também se correspondeu um tempo com a Cecília Meirelles. A Cecília Meirelles tinha verdadeiro horror à ideia de ensino religioso nas escolas públicas, foi contra o ensino religioso nas escolas públicas. E a Laís também concordava com essa ideia, e elas discutem isso nas cartas. Então, eu acho que esse meu livro, ele traz 20, são mais de 30 artigos, são mais de 30 ensaios, das mais diferentes áreas que eu pesquisei. Eu vou apenas falar por muito alto o índice dele, só para vocês terem uma ideia, que ele está dividido, conforme o Jacinto já adiantou, em três grandes blocos. O primeiro bloco se chama Epistolografia Ensaios, onde eu penso teoricamente o que é a correspondência. Por exemplo, tem um artigo meu aqui, que eu vou fazer um comercial já antes de vocês verem o livro, que está na internet, que se chama Afinal, a quem pertence uma carta? Eu, quando escrevi esse artigo, Afinal, a quem pertence uma carta? E foi para uma revista eletrônica da PUC do Rio Grande do Sul, eu não imaginava que esse negócio fosse ter tanta visibilidade na internet. Porque eu discuto quem pertence a carta, se é o destinatário, ou se é o remetente, ou se é a nós que vamos lá e adentramos no arquivo, especialmente quando a gente está na pesquisa. Reavaliando o cânone, a questão de cânone literário, ou seja, o que é a correspondência do cânone literário, é a primeira parte. A segunda parte é uma parte maior, que se chama Cartas para o Seu Moroso Lima. O Seu Moroso Lima, o crítico literário do modernismo, é que eu pesquiso muito desde a época do doutorado. Então, aqui vocês têm cartas do Alceu com o Frei Beto. Por exemplo, o artigo que está aqui, que é um ensaio grande, das cartas do Alceu com o Frei Beto e com o Leonardo Boff. Se vocês tiverem que escolher, escolham para ler isso, né? Vocês vão dar um spoiler. Escolha, tiver tempo para nada, tiver tempo só para ler um, leiam esse, que se chama Cartas de Esperança em Tempos de Ditadura. Frei Beto e Leonardo Boff escrevem ao seu. O Frei Beto, escritor mineiro, está aqui de BH, né? É frade dominicano, religioso dominicano. O Frei Beto está preso logo após o AI-5. O AI-5, final de 68. Em 69, o Frei Beto é preso. E nisso que ele é preso, ele vai para o presídio Tiradentes, lá em São Paulo, para uma ala que só tinha os presos religiosos. O que eram os presos religiosos? Padres, freiras, dois bispos, leigos, pessoas ligadas à igreja, mas que não eram padres, mas eram envolvidos com as pastorais sociais da Igreja Católica. Então, é um corredor do presídio Tiradentes que só tem pessoas ligadas à Igreja Católica presa. E ele vai narrando com minúcias nas cartas para o Dr. Alceu, que é um livro que eu publiquei pela editora Vozes, com toda essa correspondência, vai narrando com minúcias o processo de tortura dos presos religiosos no presídio Tiradentes. E das coisas mais tenebrosas que eram os estupros coletivos. E os estupros coletivos não só apenas sobre as mulheres, mas também sobre os homens, sobre os encarcerados. E no caso, quando as freiras religiosas sofreram estupros coletivos, quase todas engravidaram em função dos estupros. E o seu o Frei Beto, ele vai narrando essa loucura, essa barbaridade, essa coisa surreal no presídio Tiradentes para o doutor Alceu. A pergunta é,
como que essas cartas saíam de dentro do presídio Tiradentes? O Frei Beto, ele, aí no depoimento que ele me fez, né, eles podiam fumar, né? Então, quem é fumante sabe que dentro do maço de cigarro, às vezes, vem um papelzinho por dentro, branco, tem até alguns nomes, e ele pegava aquele papel e escrevia, assim, letras minúsculas, minúsculas, minúsculas mesmo. E quando a mãe dele ia visitá-lo, naquela época não existia essa coisa de revista íntima que hoje tem, quando as mulheres vão fazer visita a alguém dentro dos presídios, não existia revista íntima. Ele dava para a mãe colocava dentro do sutiã, trazia para o lado de fora do presídio e ela postava no correio para o Alceu, lá no Rio de Janeiro. O Alceu pegava essas cartas com todos os relatos minuciosos da violência dentro da cadeia do presídio Tiradentes e fazia o quê? Publicava no Jornal do Brasil. Então, é quando na década de 70, a Anistia Internacional começa a enxergar a desgraça que estava acontecendo no Brasil e começa em 64 com um golpe, mas isso só começa a sair em termos de imprensa em 69. E o Alceu já estava com mais de 80 anos na década de 70. O regime militar não fez nada contra ele. O Sobral Pinto, que era um grande amigo dele, foi preso. Mas o Alceu era uma espécie assim, de intelectual meio intocável, vamos dizer assim. Então a ditadura, o regime não prendeu, não encarcerou o seu encontro intelectual. Ele tinha a liberdade de escrever o que ele escrevia no JB. E ele vai publicando os fragmentos das cartas do Beto no JB, que aciona não só a Anistia Internacional, como aciona o Vaticano, o Papa Paulo VI ameaça cortar relações diplomáticas com o governo brasileiro. E aí você tem uma reviravolta no próprio regime militar, inclusive, a partir de publicação das cartas do Frei Beto, que é mandadas sair da cadeia, dentro do sutiã da mãe dele, postadas do lado de fora e publicadas esses fragmentos em artigos do Alceu, no JP. Então, é um texto que eu acho que é assim, interessante do ponto de vista de história do Brasil, história da resistência, história da democracia, direitos humanos, acima de tudo, papel, né, ou seja, o papel da escrita para os direitos humanos. Porque, na verdade, a gente está tratando de escrita. Então, como que a escrita, ela é importante, inclusive, né, a materialidade da escrita, vamos dizer assim, para a questão dos direitos humanos, ainda mais numa época de tanto negacionismo, como a gente vive nos últimos anos aqui no Brasil, né? E aí vocês vão ter aqui Drummond, o Alceu, Paulo Francis, jornalista do antigo programa Manhattan Connection, né, da Globo News. Paulo Francis foi aluno do Dr. Alceu na Faculdade de Letras da UFRJ e tem uma correspondência do Paulo Francis com o Dr. Alceu, que eu também publiquei, tá aqui também no livro, né? Aí Murilo Mendes, né, ou seja, Antônio Cândido, a correspondência do Antônio Cândido com o Alceu é riquíssima para mim, pesquisa história da literatura, história da teoria literária no Brasil, história da crítica literária no Brasil, né? Também tem Alceu e Georges Bernanos. Quando o grande escritor francês Georges Bernanos morou em Barbacena, morou 5 anos exilado em Barbacena, veio fugindo da guerra. Então, o sítio, chamado Sítio Cruz das Almas, em Barbacena, é o seu que organiza com alguns intelectuais de juiz de fora para comprarem o Sítio Cruz das Almas em Barbacena, porque o Bernanos fica com a família dele, mora 5 anos em Barbacena. Inclusive, uma boa parte da obra de Georges Bernanos, escrita em francês, publicada nas editoras da França, foram escritas e saíram todas de Barbacena, né? E pelo trem e pelo correio de Barbacena, né? Aqui eu conto um pouco dessa história. E o de Cavalcante, né? Ou seja, a correspondência do de Cavalcante com o Alceu foi muito interessante, como uma correspondência sobre pintura, né? Sobre o Alceu como crítico literário, se adentra como crítico de pintura. Então, está nesse segundo grupo aqui. E o terceiro e último grupo, para quem estuda modernismo, quem está fazendo ou mestrado, ou doutorado, ou graduação na área de modernismo, são 7 ensaios sobre modernismo, inclusive um que é a língua brasileira do Mário de Andrade, uma discussão epistolar sobre se existe no Brasil língua portuguesa, se existe português brasileiro, se existe língua brasileira tupi, ou se existe português falado no Brasil. Isso é discutido pelo Mário de Andrade em algumas cartas, e também tem todo um trabalho dele com o Alceu, e de discussão de Alceu como crítico literário, que não concorda com essa maluquice do Mário de criar uma língua brasileira. Então, no final das contas, são 25 anos de trabalho, de pesquisa, de 99 até 2024. O último artigo que está aqui, eu escrevi no início desse ano, e aí consegui encaixar
nesse livro, que é 100% patrocinado pelo nosso pós-lit da UFMG, pelo programa de pós-graduação em estudos literários da UFMG, 100%. Ou seja, naqueles editais que saem de publicação do pós-lit, né, ano passado eu entrei no edital, consegui uma das publicações do edital, e a editora Relicário fez esse, na minha opinião, esse belíssimo trabalho, não só de organização, mas de editoração, essa capa que eu achei, esse é um primor que a Relicário fez, mas, repito, tudo 100% patrocinado pelo nosso programa de pós-graduação, que mesmo com todos os cortes orçamentários, com todas as confusões e dificuldades, ainda consegue publicar um livrão como esse, que é um livro de teoria sobre o gênero epistolar, que eu acho que, assim, a gente ainda precisa usar muito teoria francesa sobre arquivos, sobre epistolografia. Então, é uma tentativa minha, que eu acho, né, que vai ajudar a fechar um pouco desse buraco de falta de bibliografia brasileira, porque é praticamente o que sai da USP, né, e o que sai da UFMG através do acervo que a gente tem de publicação de teoria epistolar no Brasil. Esse livro é um livro teórico que eu acho que vai ajudar muito a fechar, ou pelo menos a preencher um pouco desse buraco de falta de teorias sobre epistolografia nos estudos literários brasileiros. Então, em linhas gerais, é isso que o livro traz, né, meus 25 anos de trabalho nos últimos 25 anos, mas também traz muito da minha história como professor. Eu fico muito feliz de ver esse monte de aluno aqui, porque muito disso aqui vocês ouviram em sala de aula, falando, reclamando, xingando, né? Ou seja, quando não conseguia dinheiro para alguma coisa, né? Eu xingava até Deus, e até acima de Deus, quando às vezes cortava nossa verba para alguma coisa, congressos que eu participei, orientações, que eu sei que tem vários orientandos meus aqui. Então, assim, tem muito de vocês aqui também, tem muita história de vocês enquanto alunos, né? Estou aqui com um grupo imenso de iniciação científica que eu estou coordenando aqui, pesquisa sobre o acervo dos estudores mineiros, né? Então, eu acho que, assim, é um pouco da minha trajetória como pesquisador, mas principalmente como professor, que é algo realmente que eu faço com muito amor, gosto. Das coisas que eu mais gosto na vida é lidar com aluno, né? Tem professor que não gosta de lidar com aluno, eu adoro lidar com aluno, assim. Eu nunca, falo sério, eu dou aula há 32 anos, desde 92 eu dou aula. Eu nunca tive problema com aluno. E, assim, eu acho que aluno, eu sempre consigo ter um outro, né, possuído, e às vezes é meio, já parece muito possuído, assim, meio complicado. Mas eu consigo, ainda assim, eu consigo dar uma viravolta no menino e trazê-lo, né, para a sala de aula. Então, eu acho que a sala de aula é muito enriquecedora e os nossos alunos enriquecem muito as pesquisas, ajudam muito, né? O Cavaleiro está aqui, me ajudou. Tanta coisa à toa que você me ajudou aqui naquele nosso grupo de pesquisa, né, você e Gabriel fizeram junto comigo lá no acervo. Então, é um pouco também da biografia repartida de vocês também que está aqui. Bom, é isso que eu gostaria de falar. Obrigado. Agora você pode conversar mais, né? Eu queria te... Vou começar a puxar o assunto. Você fez uma exposição assim que você tocou, né, nos pontos todos, mas eu quero voltar num dos assuntos. Você começou falando que agora não tem mais cartas. Foi só para... Não sei, eu vi uma vez numa conferência do Leandro, ele projetou uma mensagem por e-mail. Eu sempre falei com ele, você manda e-mails que são cartas. É verdade. Agora, quero saber, você guarda seus e-mails? Olha, pode. Quer dizer, você está criando um arquivo? Eu acho que era uma carta do Freiberto. Então é um... Não, era do Silvio Santiago. Eu imprimo. Eu sou tão maluco, quando eu chego eu imprimo alguns e-mails, e eu tenho pastas e pastas de e-mails impressos, eu imprimo até o WhatsApp. Ou seja, assim, eu estou falando sério, eu sou completamente surtado. Vai deixar os seus alunos publicarem depois? Exatamente. O negócio de eu preciso de papel, para eu pensar. Não, o que o Jacinto está falando foi um evento que os alunos do Pós-Lit fizeram na FAB em 2018, o Split, né? E aí... Foi um evento muito interessante. Eu e o Marcos Moraes, lá da USP, né, estávamos falando sobre arquivos, pesquisa de arquivos. E aí, o que acontece? Eu andei tirando umas dúvidas com o Silvio. O Silvio Santiago foi meu professor na PUC do Rio. E aí, até hoje, na época do doutorado, né, fui meu professor, estou muito com ele até hoje. E o Silviano, você manda uma pergunta para ele. Silviano, gostaria de saber isso.
ele te responde o e-mail. Quando você vai imprimir, sai em 4 folhas o e-mail dele. É um e-mail ensaístico. Então, eu tenho 17 e-mails, Silviano, que eu imprimi e guardei em casa, porque são 17 e-mails ensaios, na minha opinião. Aí a pergunta é, muita gente pergunta, e o e-mail hoje em dia? Eu não sou apocalíptico a ponto de dizer, que a internet acabou com a epistolografia. Eu acho que diminuiu muito e realmente em alguns casos acabou, mas pensem comigo. O gênero epistolar, ele tem elementos que o configuram. Data, né? O dia, data. O vocativo, destinatário. O texto da carta. Uma despedida no final da carta. E a assinatura. Se nós pensarmos bem, o e-mail, ele tem um pouco disso tudo, só que eletronicamente falando. Vem a data quando você manda um e-mail, eletrônico. Você diz, querido fulano, cara fulano, já sinto, ou seja, o vocativo. Por mais que seja menor, você tem uma mensagem. Tchau, beijo, com carinho, um abraço, eu mando sempre com um abraço e tal. Leandro, você assina. Então, você tem todos os elementos do gênero epistolar. O que, que muda radicalmente? O suporte. Né? O suporte, ou seja, outrora no papel, ou no caderno, ou às vezes numa folha de rosto de um livro, você mandava uma carta, escrevia uma carta na folha de rosto de um livro, e hoje em dia o suporte é virtual. Claro que a comunicação virtual, ela diminui o tom ensaístico dessas trocas. O WhatsApp, assim, aí eu nem discuto com o WhatsApp, realmente é terra de ninguém. Ou seja, o WhatsApp, o povo está com preguiça, manda áudio. Então, assim, ali realmente não tem como pensar nesse sentido. Não deixa nem assinatura, né? E não deixa nem assinatura. Você manda carinha, manda áudio, manda não sei o quê, manda aquela emoji vomitando, ou emoji rindo, ou emoji chorando. Enfim, você assina com um símbolo, vamos dizer assim, muitas vezes. Agora, o e-mail, ele diminui muito o quantitativo de texto, mas eu acho que ele não mantém elementos do gênero epistolar. O problema é que na literatura brasileira é uma questão de cronologia. Quais foram os dois últimos grandes epistológrafos da literatura brasileira contemporânea? Caio Fernando Abreu, que morre em 95. Deixa um arquivo monstruoso de cartas. E o da Hilst, que morre em 2003. Ou seja, também deixa um arquivo monstruoso, mesmo com o computador, mesmo com a internet. A Hilda se recusava a usar muito internet e computador. Ela até tempo antes de morrer, ela está escrevendo cartas, ou está geografando, ou manuscrevendo, mas já estava muito trêmula, ela batia mais a máquina, ou ditava para amigos dela que ou escreviam ou datilografavam. Mas, por exemplo, a última carta que nós temos no arquivo da Hilda Hilst é de dezembro de 2002, ela morre em 2003. Então, esses dois, eu acho que cronologicamente, foram os dois últimos grandes escritores de cartas, epistológrafos da literatura brasileira. A Lígia Fagundes Telles também tinha uma coisa com a escrita mesmo na era do computador, mas de escrita da obra dela. Então, a Lígia Fagundes, ela meio que se recusava a usar o computador para escrever os contos, novelas literárias, ela usava a Magna Olivetti ainda, mas para carta não, para carta ela já não mais escreve carta, ela manda e-mail. Então, eu acho que, assim, é uma questão de cronologia. De 2003, da morte da Hilda para cá, eu não vejo no nome da literatura contemporânea alguém que tenha usado o correspondência. Não vejo. É tudo internet. Microfone, está gravando. Levando em consideração que de 2003 para cá não tem mais visto tudo isso que foi falado, o senhor acha que também tem a questão da liturgia? Porque, por exemplo, falou que precisava de um papel especial para carta, tinha todo o preparo, escrevia, reescrevia, enfim. Com o e-mail e o WhatsApp nem se fala, né? Não tem isso. Você pega o celular ou o computador, simplesmente escreve, às vezes com erro, e manda lá errata e pronto. O Caio, assim, pelo pouco que eu conheço, ele tinha muito dessa liturgia mesmo, né? E de escrever, reescrever, mandar cartas imensas, enfim. A gente pode considerar o e-mail contemporaneamente como uma carta, mesmo perdendo a liturgia, para pesquisas futuras, por exemplo, que o Jacinto brincou, né, de você deixar o seu arquivo para a gente estudar futuramente.
Então, para a gente ter uma noção se a gente vai considerar o e-mail como caso. Se vocês vão ter material para pesquisar. Bom, eu já falei com o pessoal lá em casa, quando eu morrer, vai tudo para cima. Porque assim, dos estouros mineiros, porque eu não confio na minha filha, não. Minha filha é mercenária. Quando eu morrer, ela vai vender tudo. Vai vender meus livros, vai vender meu arquivo, porque a menina é mercenária. Eu, assim, eu conheço a filha que eu tenho. Mas já tá, vai tudo para cima. O que acontece, Vitória? O Caio, ele tinha uma coisa tão maluca para escrever carta, que o Caio era muito esotérico. E ele era extremamente ligado às várias correntes esotéricas. Numerologia, tarô, astrologia, todas as manifestações de astrologia, ele acreditava, praticava e fazia tudo. Então, ele fazia mapas astrais semanais. Eu realmente não entendo absolutamente nada dessas coisas. Eu não sei até que ponto, de uma semana para outra, os astros devem mudar bastante, porque ele fazia coisas, previsões semanais. E ele só escrevia as cartas quando tinha algum alinhamento de astro, que segundo os mapas dele, era um momento bom, um dia bom. Então ele passava às vezes um dia inteiro, praticamente quase sem comer, só escrevendo carta, porque era naquele dia que tinha um alinhamento astral que para ele era interessante para escrever, estou falando sério. E isso quando ele não fazia mapa astral dos personagens, como o Fernando Pessoa fez com os heterônimos. O Pessoa também fez muito mapa astral para os seus heterônimos, porque o Fernando Pessoa estava muito ligado à astrologia. E o Caio, mesma coisa, e ele fazia mapa astral para os livros dele. Então, se ele publicou esse livro, ele faz o mapa astral desse livro. Então, toda a correspondência sobre esse livro é de acordo com o mapa astral desse livro. Então, assim, quem entende disso tem um prato cheio para pesquisar, porque você tem toda uma questão mística, religiosa, transcendental, alinhado à questão de correspondência. O Caio, ele tinha, assim, a total certeza que o Mário de Andrade teve, que a carta era parte da obra. E ele disse isso várias vezes. Tem várias cartas dele para Hilda Hilses que ele fala: não jogue minhas cartas fora. E ela jogou praticamente tudo fora. Praticamente tudo que ela recebeu dele, ela jogou fora. E ele fala: não jogue fora, porque é a minha literatura que vai nessas cartas. É a minha obra que vai nessas cartas. Então, eu acho que vários deles, inclusive, escreviam cartas para serem publicadas. Você vê uma certa performance na escrita, uma preocupação, pedido para não jogar fora. O Caio é escancarado, assim, não é nem subliminado. Ou seja, ele fala: não jogue fora, porque muito da minha obra está indo nessas cartas que trocamos. E ela joga praticamente quase tudo fora dele. Ele guarda tudo dela. No arquivo dele está tudo que ele recebeu dela. Então tem isso também, o compromisso que a gente chama de pacto epistolar. O pacto epistolar é essa relação remetente, destinatário, onde você constrói uma história, constrói uma narrativa a partir da documentação trocada. Porque correspondência não é só troca de carta. Correspondência é troca de afetos. Correspondência é troca de sociabilidade. E também carta, documento. Mas correspondência também é troca de fotografias, de recortes de jornal, de revista. Né? Um analisando a obra do outro, às vezes publicando um artigo na imprensa. Então isso tudo faz parte do conceito de correspondência. Né? E claro, a carta talvez seja o principal elemento da correspondência. Mas correspondência é, acima de tudo, sociabilidade. Sociabilidade entre remetente e destinatário. Tá? Gostaria de um ponto, já que você tocou, a correspondência do Frei Beto, Conselho Amoroso Lindo. Eu gostaria de saber qual é a participação da escritora, da freira Valéria de Rezende, na preservação das cartas. A Valéria é dominicana, a freira dominicana. Pois é. A Valéria, ela tem, assim, tem mulheres na história do Brasil, na história da cultura brasileira, que eu acho que são fundamentais. A Valéria foi há muitos anos, especialmente nos anos 70 e 80, ela foi arquivista da província dos dominicanos no Brasil. E ela foi arquivista não só da parte da província feminina das irmãs, como também dos frades. Então, ela teve um papel fundamental que foi de preservação disso tudo. E não só preservação, como ela tinha certeza que aquilo podia ser publicado como quê? Como documento para a história do Brasil. Ela tinha essa noção. Tanto que várias das cartas do Frei Beto que foram publicadas, como aquelas cartas da prisão, por exemplo, das catacumbas, que são vários títulos de cartas do Beto, essas cartas foram preservadas graças a Valéria. Por quê? Porque ela dizia que eram cartas importantes para a história do Brasil. E ela trocava o arquivo de lugar, trocava a documentação de lugar e levava para o outro. Claro, era um momento de muita
perseguição política. Os dominicanos foram muito perseguidos, especialmente nos anos 60 e 70. Então, a Valéria teve um papel, assim, fundamental nesse sentido. E, assim, eu acho que é um nome que eu acho que tinha que ter mais justiça em relação ao papel que ela teve. E, claro, hoje em dia é uma outra história. Todas essas cartas que ela guardou muito naquela época estão todas em São Paulo, no arquivo dos dominicanos, que hoje fica em São Paulo. Era aqui em BH, no bairro Arão Reis, no convento deles, no Arão Reis, mas foi transferido para São Paulo. Está tudo lá em São Paulo. Tá? É, sobre esse pacto epistolar, pensando, né, no teor social da função ali da carta, é, seria escrever carta uns para os outros, é, uma atitude pode estar presente também na forma, né, de se usar a internet, inclusive, né, áudios. Mas, é, eu conheço pessoas que já escreveram livros juntos com mensagens que eram trocadas, né, no inbox deles lá no Facebook. E o próprio áudio mesmo, eu utilizo muito áudio para conversar com pessoas. E a gente tem esse pacto, é isso, de mandar áudios longos e de não ter um certo compromisso. É como responder na hora, né, que faz parte talvez dessa liturgia, né, o tempo que eu vou levar para sentar e abrir esse áudio, ouvir ele com mais atenção, responder, né, enfim, é, participar desse pacto. Exato, eu acho o seguinte, você escreve literatura, você é autor de literatura, de textos literários, romance, conto, poesia. Sim. É, então, pois é, não, eu estou te perguntando isso por quê? Porque hoje em dia tem muita performance de criação literária. Muda muito, a gente está numa metamorfose muito grande do próprio conceito de autoria e uma metamorfose do próprio conceito de criação literária. Ou seja, essa que eu chamo, né, insisto, o nome liturgia, que você tinha aquela coisa do escritor mais antigo, tradicional, vou usar esse termo, de sentar com calma, escrever, anotar, ou datilografar, ou digitar no caso do computador. Hoje em dia a gente vê várias performances, hoje em dia, inclusive, tem até programas de criação, é, que inclusive gravam e depois o próprio programa transcreve, ou gente que escreve aqui aparece no computador do outro lado, entendeu? Então eu acho o seguinte, a gente está numa metamorfose muito grande no conceito, né, dos conceitos de autoria, de criação, eu acho que é totalmente plausível. O que eu acho que é importante é o seguinte, é o texto. Para mim, o texto é o grande barato, porque no caso dessas cartas, eu vou pegar um exemplo de carta, que eu não sei se é carta ou se é literatura. Lúcio Cardoso, mineiro, né, de Curvelo, ou seja, o autor de Crônica da Casa Assassinada, que eu acho que é um dos grandes romances da literatura brasileira. O Lúcio Cardoso, as cartas dele, você não sabe se aquilo é carta ou se é conto, ou é as duas coisas, porque ele devaneia nas cartas, ele cria, sabe, suposições. Então, o que ele menos faz é dar notícia para o outro, ou seja, é falar como é que eu estou. Ele cria, ele faz do destinatário um personagem desse conto, que é um conto epistolar, entendeu? Ele é um exemplo que faz isso com uma maestria absurda. Outra que faz mais literatura, mais ficção do que propriamente carta, Clarice Lispector. A Clarice, as cartas da Clarice, se alguém quiser pegar as cartas da Clarice para entender a obra da Clarice, é meio complicado. Porque as cartas da Clarice são excelentes contos, na minha opinião. Uma ou outra para as irmãs dela, que você vê uma coisa mais do cotidiano, fala de sobrinhos, dos filhos, do dia a dia. Agora, por exemplo, as cartas dela do próprio Lúcio Cardoso, algumas são contos. Você vê claramente uma estrutura de ficção. E que eu acho interessante, por quê? Porque no Brasil, o romance epistolar nunca foi um gênero que pegou na literatura brasileira. Se você pegar a França e a Inglaterra, o romance epistolar faz parte do gênero de literatura publicado lá desde o século XVIII. Tu pega, por exemplo, As Ligações Perigosas, que é um filme dos anos 80, que ali é um texto, é um livro do século XVIII. Né? E você tem vários outros livros publicados no XVIII, principalmente no século XIX, foi quando mais apareceram romances epistolares na França e na Inglaterra no século XIX, e no Brasil é um gênero que nunca funcionou direito. Crônica da Casa Assassinada é um dos poucos exemplos bons de gênero epistolar, de romance epistolar, que é o caso, né? Mas é raro, no Brasil foi raro, nunca pegou muito. E eu juro que eu não sei porquê, ou seja, não sei te dar uma razão para explicar o porquê desse buraco na nossa literatura, né? Eu quero
gostaria de voltar em outros pontos, como o Jacinto falou, me inspirando num dos textos do Lacan, que eu gosto muito, que é o Seminário da Carta Roubada, que ele escreve sobre a Carta Roubada do Edgar Allan Poe. E aí, uma primeira pergunta, não sei se você conhece o aforismo dele, que é uma carta roubada, furtada, furtiva, sempre chega ao seu destino. Eu acho que talvez você comente isso nesse artigo que fala sobre, afinal, a quem pertence a carta. Mas eu gostaria de te ouvir um pouquinho sobre esses impasses éticos, sim, sobre o público privado, o secreto e o escondido e aquilo que vai a público, nisso de publicar uma carta. E dois, pegando outra dimensão da análise do Lacan também sobre o Seminário da Carta, sobre a Carta Roubada do Poe, é que ele comenta de que interessa ali menos o conteúdo, que a gente não sabe qual que é, se a rainha traiu ou não traiu o rei, do porquê que ela queria esconder aquela carta, mas que ela foi rasurada, escondida. E a grande sacada do detetive é que ele descobre a carta, o que a polícia não conseguia fazer, porque ele saca que ela está rasurada, escondida. Olha. Então eu gostaria que você falasse um pouquinho também sobre essa dimensão mesmo da materialidade na carta. Você apontou um pouquinho aí sobre ter isso de ser manuscrita, datilografada, essa coisa da rasura, daquilo da materialidade dela, assim, como que se no livro tem algum artigo que aponta sobre isso. Essa questão de materialidade é uma área dos estudos literários que nós chamamos de crítica genética, né? Crítica genética é quem mais trabalha na área da teoria com a genética do texto, ou seja, com o fazer do texto, com a criação, com os meandros da criação, com as etapas da criação e com as várias versões da criação. Eu vou dar um exemplo não apenas de literatura, mas também de música. O arquivo do Renato Russo, vocalista do grupo Legião Urbana, é um dos arquivos mais interessantes para se pesquisar, porque o Renato Russo era um grande entendedor de literatura, adorava literatura, foi professor de literatura inglesa na cultura inglesa do Rio e de Brasília durante muitos anos. E o Renato Russo, ele guardava tudo, um papelzinho que passasse perto dele, ele tinha mania de guardar. Então, o arquivo dele, que fica no memorial Renato Russo, lá em Brasília, é de uma riqueza muito grande para se pesquisar um pouco da segunda parte da tua pergunta. Exemplo, Pais e Filhos. Aquela música Pais e Filhos, aquela versão que a gente escuta no rádio, no YouTube, sei lá, onde for, é a 17ª, porque ele escreveu 16 versões para Pais e Filhos. E essas 16 versões estão assim, num painel espetacular lá no memorial, lá em Brasília. Então, você tem 16 versões para a 17ª que foi gravada. É o caso do Soneto do Amor Total, do Vinícius Moraes. Aquilo que nós temos que estão nos livros é a 12ª. Antes dela foram 11 versões do Soneto do Amor Total, do Vinícius Moraes, que está lá na casa de Rui Barbosa, lá no Rio, no acervo do Vinícius. Conclusão, a crítica genética é essa área da teoria literária que vai pesquisar isso. Vai pesquisar as fontes, vai pesquisar as mudanças, vai pesquisar as mudanças da criação, vai pesquisar, inclusive, os rabiscos. Então, você pega um original todo rabiscado. No acervo dos escritores mineiros, lá na UFMG, tem um exemplar do romance Encontro Marcado, do Fernando Sabino, que aquele exemplar tinha que ser tombado pelo IFAN, na minha opinião. É um livro, um exemplar. É a primeira edição do Encontro Marcado, do Fernando Sabino. E um escritor lá de Cataguases, chamado Rosário Fusco, recebeu, o Fernando Sabino mandou de presente para ele ler, e o Rosário Fusco, além de escritor, era crítico literário. O que o Fernando Sabino queria? Autor, iniciante, estreante, queria que o Fusco escrevesse na imprensa alguma coisa de crítico literário sobre o romance Encontro Marcado. Gente, está lá a exposição no acervo dos Estudos Mineiros, só aí na UFMG que vocês vão ver lá. O exemplar, ele é rabiscado pelo Rosário Fusco, da capa, ele rabisca na capa, até na contracapa. Todas as folhas, o Rosário Fusco sobrinha, xinga, reclama, às vezes elogia, fala bem, fala mal, tira isso. Mas essa palavra não vale nada, essa frase é uma porcaria, rabisca tudo, faz, desculpa o termo, isso aqui tá uma merda. Escreve o Rosário Fusco escrevendo sobre o romance do Fernando Sabino. E às vezes elogia também. Um trabalho de crítica genética é você pegar apenas esse exemplar e
que fazer uma bela de uma tese só com a leitura do Rosário Fusco sobre o romance do Fernando Sabino. Então, essa coisa das versões, da materialidade, é o trabalho que o crítico genético faz. Quando a gente está trabalhando a organização de uma correspondência, a gente tem que passar por isso, quer queira, quer não. Exemplo, as cartas da Tarsila do Amaral. É difícil uma carta da Tarsila do Amaral que ela não faça uma pintura na carta. O que hoje faz com que um documento desse, uma carta dessa da Tarsila do Amaral, nunca é leiloado por menos de 50 mil reais, quando cai em casa de leilão. Porque quase toda carta da Tarsila tem uma pintura que a Tarsila faz na própria carta para quem ela manda. Por exemplo, tem vários croquis do Abaporu em cartas dela para vários correspondentes. Por exemplo, as cartas dela para o Cândido Portinari, pintor, tem vários croquis de Abaporu, pesquisas que ela faz para depois compor a pintura do Abaporu. Então, isso você tem que ter uma certa sensibilidade, porque quando você pega um papel desse, ele pode estar manchado, ele pode estar rasgado, ele pode estar rabiscado. Se foi com caneta tinteiro, a caneta tinteiro, ela oxida o papel. Então, às vezes, você não consegue, tem que ter lupa. Você, às vezes, tem que ter um certo conhecimento de grafologia, para você entender caligrafia, que as caligrafias, às vezes, são horríveis. E lidar com uma coisa horrorosa que acontece nos arquivos, roubos de documentos. De que forma? Tem muita gente safada, pesquisador, mau caráter, inclusive, que vai nos arquivos e rouba os documentos. Ou quando não roubam, eles danificam o documento. Exemplo, tem uma carta do Jorge de Lima, grande autor de Invenção de Orfeu, para Henrique de Lisboa, aqui no acervo dos escritores mineiros, que é uma das coisas mais tristes que eu já vi na minha vida. O Jorge Lima manda um soneto em homenagem a Henriqueta. Ele escreve na carta um soneto em homenagem a Henriqueta e usa a palavra Henriqueta como chave de rima do soneto. A gente sabe disso porque ele fez uma cópia. Porque o original que ele mandou para Henriqueta, alguém foi lá no acervo, lá no FMG, e passou a Gillette. E passou a Gillette e levou a parte de baixo, né? Aqui está a folha. Então, o infeliz... Ele escreve a carta aqui, o Jorge Lima para Henriqueta, aqui embaixo ele escreve um soneto em homenagem à Henriqueta. O infeliz passou a Gillette aqui, cortou, levou a parte de baixo do soneto manuscrito original do Jorge Lima e deixou a parte de cima. A gente sabe desse soneto porque o Jorge Lima tinha mania de fazer cópia em carbono. Então, a gente sabe disso que o arquivo dele lá no Rio tem a cópia desse soneto que ele manda. Então, é aí que reside a pesquisa, o papel do pesquisador. A gente vai escarafunchando os arquivos, os acervos, as coleções, até a gente dar conta de localizar as coisas. Bom, isso é parte da materialidade. A primeira parte da tua pergunta é a questão ética. Olha, carta é texto íntimo e ponto final. É texto íntimo, é comunicação íntima e ponto final. Eu acho que nem tudo deve ser publicado. Vou ser muito sincero. Eu acho. Eu, Leandro, acho que nem tudo tem que ser publicado. Eu acho que algumas coisas você tem que ter uma reserva ética. Se você tiver anuência, permissão da família, ok. Quando eu publiquei a correspondência do Drummond com o seu Borozolino em 2014, tem uma carta lá desse livro, quem comprar o livro lá, tem uma carta que o Drummond fala do suicídio, que ele estava decidido a suicidar-se. É uma carta de 1934. Então é uma carta pesada, o Drummond depressivo até dizer chega. É a carta todinha para falar do suicídio, que ele estava querendo dar cabo da própria vida e decidindo se matava ou se não se matava. Quando eu estava no processo de inventário, de transcrição do original, quando eu bati o olho naquilo, eu falei assim, não, eu vou primeiro consultar os netos dele, do Drummond, e saber se tem algum... Porque eu prefiro fazer isso depois ser publicado, eles me colocaram na justiça e impedir a circulação do livro. Então, eu transcrevi a carta, marquei um encontro com o Pedro, lá em Ipanema, ele mora lá em Ipanema, lá no Rio. Disse, Pedro, a carta é essa. Então, eu vou falar, é uma carta inteirinha sobre suicídio. Então, eu posso publicar ou você acha melhor que não, que eu posso simplesmente não publicá-la. Sai as outras cartas dele. Aí ele leu, não, pode publicar tudo. É ele que assina pelo spoiler do avô. Pode publicar tudo, porque na nossa família, suicídio é uma coisa normal. Aí eu falei assim, uai, mas assim, como assim normal? Não, já teve 7 que se mataram. Assim, já teve 7 pessoas da nossa família que cometeram suicídio. E suicídio é um tema da poesia do Drummond. É um dos temas mais recorrentes da poesia do Drummond, são mais de 20 poemas da poesia, da obra completa do Drummond, são mais de 20 poemas que falam de suicídio. E ele fala que até onde ele se lembrava, tinham 7 suicidas na família. Ele falou, não pode publicar, não esconda nada. Eu falei, então tá bom, saiu, tá lá no livro, publicado em 2014, aqui para a editora nossa da UFMG. Então, assim, eu prefiro umas situações como essas, sabe? Chamar, perguntar alguém, ainda que esteja em domínio público,
se eu localizar um familiar, porque depois, às vezes, bota a gente na justiça por pouca coisa. E aí impede um trabalho que você fez ao longo de anos e anos. Então, quando me deparo, eu só me deparei com essa situação, que é uma situação muito explícita, e uma carta do Lúcio Cardoso, por David Faria, o Lúcio refletindo sobre a sua homossexualidade. O Lúcio era um homossexual católico extremamente mal resolvido. Achava que a homossexualidade era um castigo de Deus. Se auto-penitenciava por isso. Completamente louco, assim, do ponto de vista religioso para a questão da homossexualidade. E ele fala disso com o Otávio de Faria, que é um escritor da geração dele. Eu não publiquei a correspondência do Lúcio ainda, não consegui ainda fazer nada, uma coisa que eu quero no futuro, mas eu estava escrevendo um artigo em que eu queria escrever algumas dessas questões. Aí o sobrinho do Lúcio, que é o Rafael Cardoso, crítico de arte, dos mais importantes que nós temos, entrei em contato com o senhor Rafael, a situação é essa, você que assina pelo espólio do teu tio, né? Tem algum problema eu publicar isso? Não, pode publicar, porque essa questão, na família, o Lúcio chama de nonô, essa questão de nonô na família, pra gente é tranquilo hoje em dia, agora pra ele não era, pra minha avó não era, pra minha mãe não era, mas até todo mundo morto, você mesmo. Pra mim, pros meus primos, isso aí é coisa batida e resolvida. Aí eu fui e publiquei lá no artigo. Mas, assim, eu particularmente sempre tenho essa reserva, porque eu acho que, assim, repito, é texto íntimo, e se alguém disse pra alguém, é pra aquele alguém que foi dito. Aí vai o pesquisador lá, né, abelhudo, e publica isso. Então, eu, quando me deparo com situações assim, eu dou um freio. E aí eu vou adiante, se me liberar, eu publico. Antes de terminar, eu prometi a Flávia. A Flávia, nossa funcionária aqui da academia, a Flávia escreveu um poema sobre carta. E aí, com o poema da Flávia, eu queria apenas incentivar vocês a pesquisar outros gêneros que dialogam com a epistolografia. E a Flávia escreveu uma carta à mãe, um pouco parecido com o Kafka, que escreve a carta ao pai. Carta ao pai do Kafka é um dos textos mais espetaculares da literatura ocidental. Muito complicado de se ler. Mas é narrativa, né? A carta que o Kafka escreve, carta ao pai. A Flávia escreve uma carta à mãe em forma de poesia. Lúcio Cardoso também gostava de escrever poesia. A gente acha que o Lúcio escreveu narrativa. E vários poemas do Lúcio são poemas epistolares. Eu, lendo o poema da Flávia, me lembrei do Lúcio. Então, ela diz assim, o poema da Flávia. É carta à mãe o título, né? Fomos pessoas opostas, desunidas pelas crenças, sem desavença aparente, ressalvando as reticências, apartadas por doenças que se agravaram, silentes, que os cuidados diligentes viveram pausas, ausências. No espelho revisitado, nossa face se revela, traços que o tempo aproxima, gestos que o afeto atravessa. Escolhas sem sintonia, mas a emoção não tem pressa. Na memória traiçoeira, lembranças que nos pregam peças. Quando te escrevo de longe, retomo a menina inquieta, laços de fita e afago que prendiam meu cabelo me entrelaçavam na espera. Quando te falo de perto numa impossível conversa, preencho um chão que faltava e recomponho a palavra que nos ficou incompleta. Recebe então essa carta, feito com um recado, um carinho, do olhar reconciliado com a distância e o vazio, como que desfolha os medos num calendário tardio e descobre, apaziguada, a nascente do seu rio. Então, a composição é da Flávia Terra, nossa funcionária aqui da academia, que está assistindo a gente pela internet. Só para mandar um grande beijo epistolar para a Flávia e dizer que eu li o poema dela aqui com muito gosto. E também é uma forma de pensar em epistolografia, um outro gênero, que é o gênero lírico, que é a poesia. Né? Obrigado. Então, vou tirar um. Obrigado. Hoje era mais para bater um papo, conversar, reencontrar, mas quem quiser o livro, está vendendo ali, autografado, ou seja, mas o mais importante era a conversa, era o reencontro. Gente, muito obrigado, estou aqui agora, por aqui, estou na mesa do lado de fora. Quem quiser agora autógrafo. Tira foto, autógrafo, né? Aluno para, né? Botar em rede social, fica à vontade, né?